próprio original. Está aí, Miguel. Cerezão Barraca LG 2017. E o gelé do pé achado por aí? Diz que é o ladrão de concreto, hein, Miguel? Vai vendo. O homem que assalta as bitorneiras. Um abraço Bocaiúva aí. Falou do Bocaiúva, um abraço, hein, Miguel. DKS, com certeza, a pranchona daqui de ouro, hein? Daqui a pouco o caminhãozão vai igual o que o senhor tá querendo, viu? Quem vai deixar no talento é o Coco, Miguel. E o do Morenda por aí? Aí o Cerezão, Miguel. Barraca LG 2017, DJ. Agradece aí os cocos que você doou, hein, Miguel? Pra madrinha dele que tá fazendo o tratamento do câncer, hein? Falou, Cearazinho, falou, Max. Toda a galera de Itaiatuba, Miguel. Galera do coco, então, DJ. É nós aqui diretamente do estúdio Bugmix. Fazendo cerezão. Aquele de 2017, Miguel. E o Babinha? O homem que só produz menino do oi puxadinho, agora que deu. Será que foi feita no Iapoque?
o gerente da, das bancas móveis, dos pontos de apoio da Rota 262, hein? É o motorista oficial do Frank, ele e o suicida. E o bicheiro tá por aí? O homem do baú, hein, migão? Quanto dizer mais um ano? Mais um exclusivo, hein? Mais um fazendo para os... Diz, tá por aí? Segura, Bruno. Galera da Real Diz, NDG. Quem quiser ali ver o serviço do Bruno, vem ser garantido. www.realdiesel040.com. Real Diesel. Falou do Bruno. DJ Wagner, o próprio original. Mais um exclusivo, hein? Mais uma fazendo parte do CDzão aí. Barraca LG 2017, então. Posto Vila. KM49000, amigão. BR040, então aí, DJ. Um abraço, Mike Pinturas aí. Falou, Mike Pinturas. Santo Esteve, Bahia, migão.
Posto Pau de Vela aí. Mike Pintura. Personalizações de rodas e pinturas em geral. Um abraço, Simão aí, o primeirista do Mike Pintura. A Fátima Luzia vai ganhar. A Índia e sua esposa, hein? Segura, Mike Pintura. E o pequeno Miguel, agora é que deu. Alô, Igor. Eu tô aqui. Eu pinto mesmo. Esse Romagá é maior onda. Um abraço, Tubarão aí. Falou, Tubarão. O suicida aí, o bicheiro, toda a galera, hein? Segura o papagaio. Agora virou capa 10 2017, hein? Aí, papagaio, o Amagai realizou o sonho dele. Vê que veio, vai vendo. Diz que 5 coalira mexeu com ele lá. Aqui também é só ver ele. Quem tem sangue doce é ele pros coalira. Alô, Pichê. O Renatinho aí, o Renato Fox, hein? Alô, Saci, Pomba Preta, hein, migão? Galera de Carmópolis de Minas estão aí. Segura, Saci. O Chassis ali, toda a galera de Carmópolis. E um abraço do DJ Wagner, então. Alô, guri. Galera do GSN, hein? Logo em breve tá de volta no balai, guri. É só ter fé, migão. E o André Estofaria, segura, André. Estofaria catarinense aí. KM 52, hein? São José do Rio Preto, então. E o cavalo de batimba, tá por aí? Um abraço, arranha-céu aí. Unidade 153, hein, Miguel? Nunca mais que troca essa unidade. Todo mundo baixa a unidade, eu quero ficar nessa aqui. A 153. Alô, Carioca. Alô, Lude. Carioca e Lude. Galera de Casimiro de Abril, Miguel. Rio de Janeiro. Segura mais um então aí. AJ Wagner, o próprio original. DJ Wagner, o próprio original. Mais um exclusivo então, DJ. Mais uma pra galera curtir aí. Em um alto e bom som. E o João Mecânico, tá por aí? PR-040 KM-356, amigão. Feliz Land, então aí. Concerto aí em todas as marcas de caminhões. Trator, rastreamento, empilhadeira, é só levar lá. Ou mais, hein? Falou, João Mecânico. O senhor é de ouro, migão. Diz que Felizlândia é tão bom que o santo mora lá no trevo. Um abraço, Clebão aí. Toda a galera do GRSB, migão. Grupo Rápido São Paulo, Brasil. Sua esposa ali, a Cibele, hein? E o tatuado? O passa. Galera de Leme, hein? Segura o tatuado. Justamente ali, o Diabo Louro, migão. Quem fez a festa esse ano foi nós ali, hein? Cerezão Barraca LG 2017.
E a galera de Senador Caneta por aí. O culpado aí do Rômulo, Serginho. Segura o Serginho. Juntamente sua esposa ali. A Flávia, hein? Segura a Flávia. Aí eu vou mandar um abraço aí, a primeiríssima do Serginho aí, o seu primeiríssimo. E toda a rapaziada do Senador Caneta, um abraço então, galera. O Rômulo Magaiva agradece pela recepção, hein? Galera de Senador Caneta. E o biscoiteiro, será que vem embora esse ano? É só ter fé, hein? Diz que em outubro tá aqui, migão. Se o dólar aumentar um real, nunca mais que ele vem, só no ano que vem. Seja de ouro, Tuba. Biscoiteiro. O homem que parece o Marquinhos, aquele anãozinho do Geraldo. Vamos dizer mais um, então. Mais uma versão remix aí, fazendo para o Cerezão. Barraca LG 2017, então. E o Tony embora, tá por aí? O homem dos gatos, hein, migão? Nunca mais que teve paz que o tubarão, vai vendo. Segura o Tony. Concerto de PX em geral. Um abraço aí, o Tatu, a Pamela aí. Segura a Pamela. E o Barroso, tá por aí? Segue ele e tá acabado o transporte, amigão. Tá errado os transportes, vai vendo. Acabado é só o dublê. Galera, tá errado os transportes, amigão. E o Neto por aí, segura o Neto, galera do Rota 262, hein? Você não falou com a esposa dele, a Ariana, não deixa ele passar na banca LG sozinho, é nada. Será que tem medo de levar a Janete embora? Quem é braba é ela, viu? Falou, Neto, bandido, tua vida tá falando, amigão. E o Fabinho tá por aí? Um abraço aí, Fabinho. Depois de 10 anos aí, o Rômulo Magaiva encontrou ele, hein? Amigo de infância de ouro ali, migão. Segura do Fabinho. E o Vasco Miguel? Galera de Portugal, hein? Curtindo o próprio original por ali, migão. Seguro do Vasco. Fox Express, hein? Seu destino é nossa meta. E o Zóio de Genon, tá por aí? O Zóio de Genon. Valeu aí, migão. Por ter lembrado aí, ter levado ali os presentes do Vasco Miguel pro Espírito Santo, hein? Você cai esses olhos de Genon. Cerezão aí. Barraca LG 2017, então. E o pescocinho. Valeu pelo chapéu, hein, migão. De pelo de lembre. Aí o pescocinho manda um abraço à esposa e Ana Paula, hein. Um abraço aí, os dois lavador, migão, do posto 14 ali, posto Magnólia do Ceará, hein? Quem lavava ali os
caminhão do Juninho Baltazar a eles, Miguel. É o Coronel George e o Vagalume, hein? Um abraço aí, galera. Wagner, o próprio original. Mais um exclusivo então, Miguel. Mais uma linda e bela canção pra galera curtir. Cerezão Bank LG 2017 é a versão então. Mais uma vez o Ron Magaife agradece aí a todos que ajudaram ali, Miguel, na campanha do Berilo, hein? E o Fighter tá por aí? O homem que deixou um tanque de gasolina pago lá em Valadares pro Ron Magaife, vai vendo. É só passar e encher. Obrigado aí do Fighter. O Ron Magaife agradece a todos vocês aí, Miguel. Colaborou com a campanha ali, Perino Solitário. E final de 2017 tem outra, fique tranquilo. Se o DJ tiver ocupado, vai também junto. É nós envolvidos no meio da menineira. Aí o Ron Magaife manda um abraço toda a galera do GEP ali. Nosso amigo dublê. O Baiano, segura o Baiano. O Pica-Pau, galera ali, Miguel. Zé do Brejo. Sandroson. O Xuxa, segura, Xuxa. Valé de ouro, nosso amigo Xuxa, hein? É o Google Boy do GEP e do Zebrinha. Você não falou com o Zebrinho, colou as moedas na banca LG, toda hora um vai lá e quebra a unha. Eu arranco. Colou as moedas com o Herodite, hein? Nunca mais que sai. Um abraço, Mitinga e a Baixinha. Galera do GP. Grupo Elite Povão. Aí o Ron Magaife manda um abraço a toda a família Baltazar, amigão. Galera do Sul. Falou já aqui. A Milene ali, o pequeno João Vitor. O Maurício aí. Alô, Marquinhos. Dona Denise aí. O Coquinha, hein? O Maico também, segura o Maico. Cristalóide do Coquinho, Miguel. O Pinto, e segura o Pinto. E o Fabiano do Pão também, vai vendo. O homem do Pão da Doblô. Alô, Douglas. Ferro Velho tá na mão também aí. Falou, tá na mão. O homem da apicultura. Mais um exclusivo aí. Fazendo parte do Cerezão. Barraca LG 2017, então, DJ. E o Thiago Malabim. O homem que fugiu da TV Colosso, hein? O homem que andou 140 km. Tá aí na banca LG buscar uma camiseta, amigão. Aí é de ouro, hein? Aí o Thiago Malabim manda um abraço a todos do hospital aí. Do câncer aí de Divinópolis, Miguel. Segura a galera do hospital do câncer de Divinópolis. Vai um abraço do Thiago Malabim do DJ Wagner.
do Ron MacGyver, hein? E o Carlão Adesivo tá por aí. Galera de São Gonçalo aí. São Gonçalo do Sapucaí, Assis de Miguel. Galera que hospedou o Rui Delvão pra ali. Quem vende adesivos no Brasil todo é o Carlão Adesivos ali, vai vendo. Falou, Carlão. E o Laz, tá por aí? O homem do PRA feminino, migão. O sonho dele é ser a Lasgo. Pai de dois nenéns esse ano, hein? Duas latas de leite ninho. Quem furou o kart foi ele, viu? Diz que arrancou com a tampa e tudo. Ele que lançou aquela música. Olha aí, explosão. AJ Wagner, o próprio original. E o gordinho do Poço Vila, tá por aí, viu, gordinho? Rota 262, unidade 600, hein? O homem que fica 90 dias fora de casa. E quando chega em casa, os meninos falam assim: quem que é ele, mamãe? Esse veio da onde? Quem tá no nove eixo aí agora, hein? Segura o gordinho. Segura mais um, então. Mais um exclusivo, então, hein? Mais um do Cerezão da Banca LG 2017, então. Wagner, o próprio original. Mais um patrocinador original aí. Galera de Diamantina, amigão. Segura, Magela. Magela Empreendimentos. Galera da GM Construtora, então aí. Galera da GM Transvale também, amigão. Quem quiser contratar ali as empresas do Magela, 031-99524-5703, hein? 038-99887, amigão. 5072. E 031-99551-5703. Magela Entretenimentos. Um salve a toda a rapaziada Magela. Segura o Dumbo. O Marquinho ali, hein? O Cabrito também, segura o Cabrito. O homem que faz de tudo, migão. É o Severino do Magela. Alô, Guilherme. O Geis ali, hein? O Samuel Jackson. E o Bunda Seca, vai vendo. PKS do Magela. Fazendo para o Cerezão aí. Tá, aquele dia 2017, então. Segura, galera de Diamantina. E o do Borracha, tá por aí? Rota aí, migão. Unidade 330, hein? É o Capa 10 e da Borracharia União.
Galera da MG 424 ali, KM26.5, migão. Matozinhos, Minas Gerais, é a Cid, então. E o funcionário do borracho tá por aí? Qualquer okay, a de larica, será que gosta? Hoje eu amanheci na larica. Meu sonho é só uma barraca de chambari. Quanto isso vem mais um, amigão? DJ Wagner, o próprio original. Mais um exclusivo então, DJ. Aí o Rom Magai manda um abraço aí. O Pelinha do Rosa aí, segura Pelinha. Unidade 389, hein, miga. Juntamente sua esposa ali, a Ellen. Seus cristalóides ali. O Gabriel e a Heloísa, hein. É Pelinho ou é Tetinha? Vai saber. Você não falou que o Frank vai comprar um sutiã pra ele no final do ano de presente? Volta 262 no sutiã. Preto com amarelo. Pelinha ou Tetinha? E o Magu, tá por aí? Segura Magu. Nosso amigo Lucena, rapaziada, vamos Lucena. O homem que roubou a peruca da Janete, Miguel. Segura Lucena, bandido. O Magu passou na 116. Acordou o Romacar às 3 horas da manhã, vai ver. Agora é que deu. Um abraço ao Cabelinho, galera do Rio de Janeiro, hein? Seu cristalóide ali, o Peru Adesivos. E a sua cristal e a Daniela. Segura, Daniela. Galera da Prima Rio. Falou, Cabelinho. O senhor é de ouro, migão. E o Rom Magai mandou R$1.000 de camisa pro Cabelinho. Você não falou que o ladrão roubou o caminhão com as camisas e tudo, agora é que deu. CDzão Barraque LG 2017, então. Agora diretamente da fonte. É nós no estúdio Fug Mix, migão. Com o MacGyver realizando o sonho, nunca mais que dorme. Quem conheceu 153 foi ele. Diz que só viu os caminhão atrás. Reta. O homem falou assim, ô da Santana Azul, o senhor que é o Magaio? Dá licença que eu quero passar com meu baú, hein? A pasta sai amanhã cedo do Belém, migão. Tem que estar lá na boca. Só deu o Rom Magaio pro acostamento. Pode ir. É o Rom Magai e sua baleia azul. Mais um QRA Pazulona. Baleia azul. Quanto dizer mais um, amigão?
CDzão aí, Barraca LG 2017, então. DJ Wagner, o próprio original. O DJ que representa os caminhoneiros de todo o território nacional. Aí o Cerezão então aí, migão. Barraca LG 2017. E o Tião da Balança tá por aí? O Rô Magalhães manda um abraço, migão. Tião da Balança, hein? Galera de Senador Canedo então aí. Um abraço a toda a galera do GBR. Vai vendo. Grupo Bacanas da Rodagem, então, DJ. Galera de Trindade também ali. Galera do GDRT, então, migão. Segundo Dedeco. O homem que foi mais o Tião da Balança lá na casa do Serginho, vai vendo. Falou Dedeco, falou Tião da Balança, da galera, hein, migão. Galera de Trindade aí, Senador Caneta e Região. E o moleque doido de Pompeu, tá por aí? Mandando um salve a todos os amigos e familiares, hein, migão. Galera da Brejeira, agora que deu. O povo que puxa a cana, então, DJ. As brejeiras lá não é 9 eixos, né? 18. Agora que deu, viu? Quem gosta de pneu é o povo ali, migão. Segura o moleque doido, chega aí esse migão. Um abraço a Duda Leal aí. E sua mãe aí, a Miralda Leal. E seu primeiríssimo também, migão. Vai vendo. E o Fandangão, tá por aí? O homem que nunca deu uma espinha nas costas, ele não falou isso não, homem. Agora tá de ouro, hein, Fandangão? Romou um caminhãozão top de linha, hein? Quem puxa pra caxi na floresta ali de carreta é ele, viu? É o Fandangão, hein? O homem que indicou o time, migão. Bateu unidade na rota 262 ali, vai vendo. Daqui a pouco ele manda o vivo e o oi. E um dá claro. Lá da CTB. CBB, CBT, vai saber. CBT é trator, mão cerrada aí. É o Cerezão Barraca LG 2017, então. E o Vinícius? Gerendo Poço Vida, foi Vaguinha, rapaziada ali, migão. O Bernardo ali. O outro lá, o Cacho Jesus. O Inri. Falou Ivo, Peter Nil, rapaziada, migão. Falou Cobrinha. O Nelinho também, vai vendo. Posto Vila. Ó, vem sozinho, migão.
pra galera curtir aí. Reggae chipado então. Vou magar e falar um abraço, amigão. Sabará de Hidrolândia, hein? Segura, Sabará. Quem dá assim no Facebook é ele por ali, hein? Segura, Sabará, nego bandido. A vida tá falada, Tuba. Um abraço, Thales aí, o Gabriel, toda a galera, hein? A dupla sertaneja que tá bombando, amigão. É em Goiânia, Hidrolândia e região. Filho do Gilson e da Lena, hein? Que Deus abençoe a carreira de vocês. Daqui a pouco tá em todo o Brasil. Vocês merecem. Aí o Romagai manda um abraço a toda a galera aqui do Tocantins. O baixinho da fibra ali, o Coco. Segura do Coco, confere, piloto. O Negueba aí. Toda a galera aqui da fazendinha, né, Roma? O Borracheiro levou mais. O Fernando, capa 10. Segura o Fernandópolis. O sonho do Roma Gama era achar o Fernando. Até agora nada, viu? É só ter fé. Aí o Magai manda abraço o piano aí do Rota, hein, Miguel? O pé de boi por ali. O pé de boi diz que fala assim: eita! Agora é que deu. Um abraço, pé de boi, senta da galera, hein, Miguel? Segura mais um então aí. DJ Wagner, o próprio original. Essa é dedicada ao Igor, hein? O All is Love da Bahia, amigão. Segura do Igor. O ajudante do Mike Penduras, hein? Oh, I don't know why you're not there. I'll give you my love. What is love, baiano? So what is right and what is wrong? Give me. Esse DJ é onda, viu? What is love? Baby, don't hurt me. Baby. Cerezão Barraca LG 2017. What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me. Aí o Romagai manda abraço a toda a galera do Poço Vila, amigão. O Japa da Autoelétrica ali. Segura, Japa. O Liu Ken dos Fios. O Josué aí ajudando o Japa, hein? Segura o Josué. O Mauro Lúcio aí, o Frentice, hein? Alô, César. Galera da troca de óleo, amigão. O homem que dá o talento no Gasparzinho ali, vai vendo. E a galera da diferenciada ali da diretoria, hein? Segura o Bitemio. O Ivo aí. O Pantaleão, hein? Alô, Cobrinha. O Carlão também, amigão. Segura o Carlão. É o povo que bate o ídolo, hein? Diz que quando eles pegam um pra bater, até a foto da identidade incha. Baby, don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me. Valeu, galera do Poço Vila. What is love?
BR-040 KM-496. Um abraço tatuado aí, galera de BH, amigão. Seguro tatuado. É o Renan tatuado, hein? Galera de Conselheiro Lafayette, hein? E o Pressão? O homem que depois da meia-noite incorpora a Janete nele. Alô, Zé Gatão, galera da Rota 262, hein? O homem com 3 dias de namoro colocou a cristal pra carregar saco de arroz no ziro. What is love? Baby, don't hurt me, baby. Segura mais um então. AJ Wagner, o próprio original. Mano Clayton, vem. I try to discover a little something to make me sweeter. Ó, a versãozinha do Elise, hein? Ó, a versãozinha do Eurize, então, DJ. Barra, aquele DJ. 2017. Olha ela de volta, hein? É mais um Mini Melo Remix. E o Ledson, tá por aí? QR de Sonsi. Morador ali de Corgo Peroba, hein? DJ Wagner, o próprio original. Quem anda a cavalo é ele, migão. É o tio do cavalo do Rotterdam. E bati e beijou. E a galera dos Estados Unidos, tá por aí, galera do exterior, hein? Um abraço clandestino, Samuel. O Aurélio VM ali. Toda a galera aí, toda a rapaziada que mora fora do Brasil, migão. É, nós envolvidos no Facebook por ali, vai vendo. E nas transmissões do Home Magai, vem. PKS, galera que mora fora, então. Um abraço aí, toda galera do GRN, hein? Alô, fofinho. Toda a galera do GRN 7 Lagoas, um abraço do DJ Wagner do Bom Magar Vidão. Aí galera, só ter fé que no final do ano aí, sal CDzão do GRN 2018 então, hein? Vai vendo. É nóis, Ido Luiz. Aquele dia. Mais um cerezão que vai ser rodado em todo o planeta, hein? Punk LG, ponto de apoio de Wagner, rota 262. BR-040-KM-496, amigão. Se precisar das camisetas do Rota e do DJ, é só ligar, hein? No 319-97-43-43-43. E se caber mais um 43, pode pôr. E o Netinho, tá por aí, seguro, Netinho. Unidade 641 do Rota, hein, migão. Irmão da Lorena ali. Galera do GCG, esse migão.
Galera de Ribeirão das Neves estão aí. Quem tem um 24-250 top é eles, hein? Gesto e gesso é o que liga no Ribeirão das Neves, então. Quanto isso vem mais um ano? Rota 262, os originais. Aí o CDzão, hein? Barraque LG 2017, então, amigão. Diretamente do KM 514, aí. Para todo o Brasil. Segura o Ron MacGyver. E o Dudu do Preto está por aí? O homem do 1516, hein, migão? O homem que teve ali, migão, uma doença ali do câncer. E o Cururu queria tomar a vaga dele, vai vendo. Mas Deus é bom, hein? Tá curado e tá com serviço em dias, hein, migão? Como diz ali o Dudu na sua frase, hein? Ser feliz não é ter a vida perfeita, amigão. Ser feliz é conhecer que vale a pena viver, então. É a frase do Dudu. E o Ricardinho tá por aí? Um homem de meio giga, hein? Menor que o Catatau, agora que deu. Galera 2M Transportes, hein? Será que é fita dupla face? Puxador e Davi, hein? Quem carrega 5 filhos na cabine do caminhão é ele, hein? Será que é de menino? Em 2018 é o meu reprodutor. Fica aí assim, Ricardinho. Um abraço, hein, migão. E o Digão, tá por aí, seu Digão? Morador ali de Espera Feliz, hein? O homem do 4532, migão. O homem do Ford no truque, hein? Seguro, Digão. E o Cafuringa, tá por aí? O homem do QRA não identificado, hein? Será que foi o Mulita que colocou?
Da Furinga, manda um abraço seu kit aí, o João Lucas, hein? Valeu do Cafuringa. Viulas. Unidade 064 GEP, Limigão. Foi pro Iapó, que ficou esperando o DJ voltar. Nunca mais foi embora pro Jequitinhonha. Vai vendo. E o Gordo dirigindo por aí? Deu uma carranca ali pro Rombo MacGyver. E o Rom Magai ficou sem ela no PJK, vai vendo. O Cururu pegou na mão do Rom Magai. Vou dar uma olhada na carretinha, foi ver, levou a carranca embora. Duas voltas, agora é que deu. Do Rom Magai vai passar em Cristalina. Um abraço aí, galera do GFM aí. Falou, galera do GFM. Juninho Pequeno. O Bocão ali, hein? Cabelo. Segura, moleque doido. Galera do GFM. William Vagalume ali, galera, hein? Jefferson Pressão ali. Toda a galera do GFM, um abraço do DJ Wagner, do Rom Magai, Vitão. Segura mais um aí. Mais ali de Bela Canção, hein, Miguel? Mais uma fazendo para o Cerezão aí. Barraque LG 2017, então. É nóis aqui, hein? 3h58 da madrugada, então, fazendo o Cerezão. Vai vendo. Hoje, sexta-feira aí, 21 de abril. 3h58. Ó, abraço e o Boca de Balaia. Segura o Boca de Balaia. O Celinho do CMC. Ó, abraço e a Carol, seu esposo Alessandro aí. Galera de Birité, DJ. Segura o Marcelão da Cabal. O graveto ali, toda a galera, amigão. E o Jujuba? O dublê, toda a galera, então aí. Os fãs original do DJ Fark e do Rom Magai, Vitão. E o garoto GP, tá por aí? Alô, Dagão. PKS pelas pranchas aí, Dagão. O deputado do voto ali também. Alô, Gago. O Gaguinho de Caçador, Miguel. Juntamente o Vandão por ali. O Pontaria de São Paulo, Miguel. E o Seninha, tá por aí? Primo do 100 gramas, hein? Segura o Seninha. E o Pastel, tá por aí? O homem que fez a tatuagem do Rota, hein? Será que é fã? Alô, Guidon. O Pastel ali, rapaziada, então. E
Gil Fofinho, tá por aí, galera do GRN, migão. Sete Lagoas é assim, DJ. E o Lulu do Rota. O Cafeína, toda a galera, migão. Alô, Marcel. O homem das borboletas de freio motor. Abraço, Guga, toda a rapaziada, migão. O Bastante, toda a galera curtindo o som, então aí. Segura mais uma, DJ. Aí o Cerezão, migão. Punk LG 2017, então, hein? Ponto de apoio de Wagner. Rota 262. Posto Vida KM496. É um movimento. Seguro Home Magaia. O homem das transmissões ao vivo, hein? Boa noite, meus amigos. E as transmissões do Romagai. Tá igual o Jornal Nacional, todo dia 8h30, hein? Quarta, sábado, às 21h, amigão. É só conectar no Facebook e tá ao vivo para todo o Brasil. Aí um abraço, um tiro só aí, segura um tiro só. O Nelson de Caruaru, hein, migão. O Gabi do GMI, galera de Itaúna, hein. Falou do Rock. O Duroc tava juntamente nós hoje aqui, migão. E o cara de cachorro, galera da Perponte, segura o cara de cachorro. Um abraço a Selva aí de Caruaru, migão. E o Codor, segura o Codor. E o Baby, unidade 107 do Rota, segura, Baby. O sonho do Baby era encontrar o Romagai pro Senador Caneta, hein? Um abraço, Neizinho e o Sepacol. Galera do GVC do Rio de Janeiro, migão. E o Laurinho Peixista por aí? Um abraço, Goiano aí, galera de Aracaju, migão. E o Bunda de Urso, galera do Paraguai, hein? Um abraço a Pimentinha, segura a Pimentinha. A mulher que tem um bitru qualificado, segura a Pimentinha. E a Pingente, tá por aí? Galera de Granel, o transporte, então aí. Segura a Pingente. E o Espebão. O Esteban, é cada nome. Galera do Paraguai, segura Esteban. Abraço o Pezão de Neves ali. E o Shurek. O Shurek da Rota só vai na banca, ele chega no jeito ali, vai vendo. Abraço o Moção de Teresina aí. Segura mais um. Aí quase no finalzinho do Cerezão, migão. Peço o Rom Magar, dedica aí. A seu kit família aí. Segura, Orleide. A Ludmilla aí, o pequeno Gabriel, e vai vendo o traquinado. Me deu o
o Magnata, tá por aí? Um abraço da galera, Miguel. O sonho do Romagai é fazer uma transmissão ao vivo e dançando sem camisa com essa música aí, hein? Bora, sai, só tem fé. Só assim que a Rony dá um jeito nele, viu? Um abraço, Rui Delvan aí, o Luciano aí, a minha príncipe ali, a Lu, segura, Lu. Um abraço, Lugueira aí, a Galega, toda a rapaziada, migão. Alô, Sandrinho, galera do GSN. Aí o Rom Magaif agradece a todos os clientes e amigos, toda a galera que frequenta a Banca LG ali, migão. Galera do WhatsApp por ali, Facebook, a todos os fãs aí que acompanham as transmissões ao vivo. Aí quem não saiu não fica ofendido não, migão, é muita gente, hein? Daqui pro meio do ano faz mais um, fique tranquilo. O pai te ama. Então fica assim, falou galera, tem uma moída aí. Tudo bom. O pai te ama. Titi Wagner, o próprio original. AJ Wagner, o próprio original. Aí agora uma faixa exclusiva, amigão. Uma faixa dedicada aí os amigos Tubarões de Ouro que nós fomos perder nesse ano, então aí, amigão. São os votos do DJ Wagner, do Rom Magaiver. Aqueles que não estão mais aqui com a gente. Estão no segundo andar, morando com Deus. Essa aí vai pra você, eterno Juninho Baltazar, amigão. Descanse, pai, Juninho. Essa também vai dedicada aí ao nosso amigo Éder. Era motorista ali de Augusto do Sul, amigão. Bom, além de bela homenagem aí, a galera do segundo andar estão aí morando com Deus. Uma homenagem também aí, o eterno Denis, QRA de pressão, hein? Essa também vai dedicada aí o Patolino, amigão. Fomos perdendo ele ontem ali, né? Nós fomos perdendo ele ontem ali, amigão. E com certeza aí, um dos sonhos dele era ouvir aí as vozes de Wagner mandando um salve pra ele. Ia colocar de toque no celular, amigão. Vamos marcar o de casa. Fique tranquilo, Patolino. Chega lá, fala pro DJ. Vou mandar um abraço pra você. Fique tranquilo que vai dar certo, hein? Ontem cedo aí, o Omar Gaif teve a notícia que não está mais aqui com a gente, hein? Mas com certeza foi lembrado desse cedizão. Descanse em paz, Patolino. Ele falou mais ou menos assim pro Romulo aí, antes do Romulo viajar, hein? Vamos uma gaiva, meu chuchu. Bom dia, um baraço aí, velho. Paz de Cristo pro amigo, viu? Porque de família também, respeitosamente aí. Patolino por cá, viu? Vai sabendo aí o que é a sexta parte de Bahia Bacana, viu? É a nossa city ali de... Esquetegar de sossego, tá bom? Meu jovem, viu? Em poucas palavras, serei breve aí, chuchu. Queria te pedir um favorzinho aí, velho. Realizar meu sonho aí. Um áudio do DJ Wagner aí pra eu botar aqui no toque do meu celular, chuchu. Consegue um áudio pra mim aí do DJ Wagner? Vai, eu sei que você é chegado dele. Vai fazer isso pro seu amigo velho aqui.
Sabe que pode contar comigo aí, porque deve aí ajudar a galera aí, nós que tá ligado como é que é, né? Ô Chuchu, vê nós aí, lembra de nós aí, pai. Um áudiozinho aí pro Patolino, sexta parte, Baia Bacana, Barriga de Aço. Então bota aqui no toque do celular e fica chique bacana, DJ Wagner, o próprio original, Banca LG, viu? Vamos no Magai, velho, o amigo do peito aí. Pronto, falei. My love, viu? Descanse em paz do Patolino. Essa foi uma super homenagem aí da galera que hoje tá aí no segundo andar, morando com Deus. Fica os votos aí do Romo MacGyver, do DJ Wagner e todos aqueles que te conheceram. Watching you slipping away.